Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Eu estou aqui para falar um pouquinho sobre linguagem omnichannel para chatbots. Vou me apresentar primeiro. Eu sou a Tatiane. Eu sou formada em jornalismo. Trabalho nessa área de comunicação, mais propriamente na parte de marketing, mídias sociais, desde 2016. Hoje eu trabalho numa consultoria, que é a Everis, e eu estou alocada em dois projetos, trabalhando nessa parte de chatbot, um dentro da própria Everis e um outro numa companhia telefônica. E eu vou falar um pouquinho sobre a origem dessa palavra omnichannel. O omnichannel, ele vem do latim omni, que quer dizer tudo, e channel, que quer dizer, em inglês, quer dizer canais. E aí, o que é omnichannel? É você estar presente em diferentes canais. Então, você ter a atuação não só em um canal, mas você ter um chatbot, por exemplo, dentro de um site, aplicativo, dentro de redes sociais, portais internos, ferramentas de troca de mensagens e ambientes logados. Omnichannel, a principal vantagem de ser omnichannel é você poder proporcionar ao usuário a oportunidade de realizar um atendimento em diversos locais, em diferentes situações. Para a empresa, ser omnichannel é extremamente vantajoso, né? Porque o cliente pode interagir com diferentes públicos de diferentes perfis e ele está disponível 24/7. Ele é um canal, se um canal estiver fora do ar, por exemplo, ele pode acessar em um outro meio de um outro canal. Um exemplo bem clássico é esse, né? Que o cliente está na rua e precisa fazer uma consulta. Ele pode acessar via aplicativo ou site mobile. Agora, em uma outra situação, o cliente está em casa sem bateria no celular. Ele não tem telefone fixo, mas ele precisa fazer uma interação, precisa fazer uma consulta. Ele pode fazer isso via notebook ou via computador. Então, essa diferença do você ser omnichannel é você estar presente para o seu público dentro e fora de casa, né? O seu consumidor, o seu cliente, ele está na rua, ele pode estar acessando o seu serviço, ele pode estar acessando uma informação da sua empresa. Então, essa é uma das grandes vantagens. A gente teve um processo evolutivo nessa questão de omnichannel que vem mudando muito. Antes, a gente pensava em omnichannel só o fato de estar presente em uma ou duas páginas, ou então no portal e no site mobile, e hoje não. Hoje, a evolução dos chatbots, a gente já pode ver chatbots presentes em canais como Messenger, WhatsApp, Facebook, Twitter, em ambientes aplicativos também. E isso tem mudado muito o perfil do usuário e, paralelamente, o perfil de como construir o conteúdo para isso. E aí, como lidar com esse desafio que é estar presente em diferentes canais, em diferentes plataformas e para diferentes públicos? A gente precisa levar em consideração, quando está construindo uma linguagem omnichannel, alguns pontos. Os pontos principais são a limitação do canal, onde a gente vê que alguns canais têm funcionalidades muito reduzidas, a gente tem possibilidades de apresentar o layout de uma forma diferente, e isso tem que ser muito levado em consideração, e também o perfil do usuário. Hoje a gente vê que o usuário, ele é o mesmo usuário em diferentes canais, mas ele se comporta de maneira diferente por causa disso. A gente fala pela gente mesmo. Quando você está escrevendo um e-mail, você usa uma determinada linguagem. Agora você está mandando uma mensagem no WhatsApp para a mesma pessoa que você mandou um e-mail. Dificilmente você vai usar aquela mesma linguagem. Você vai ter um jeito de se comunicar diferente. Então, isso tem que ser pensado a hora que a gente constrói o conteúdo do chatbot. Então, a mesma resposta, ela está presente no portal, ela está presente no site, ela está presente no aplicativo e ela está presente no WhatsApp. Só que ela tem que estar presente ali de uma maneira diferente, construída de uma maneira diferente, pensada para aquele canal. Então, para casos de presença em portais, sejam eles versão mobile ou desktop, é importante verificar os possíveis ambientes e, com base nisso, desenvolver as presenças de linguagem de acordo com a experiência do usuário. E, para resolver esse grande desafio, a gente trabalha com o versionamento. Acho que o versionamento é hoje a principal palavra que a gente tem quando a gente vai pensar em construir conteúdo para omnichannel. E aí a gente leva em consideração todos aqueles quesitos que eu comentei antes. A gente tem a presença de chatbots hoje em áreas não logadas.
As áreas não logadas são perfis abertos, são sites abertos, ambientes abertos para qualquer tipo de usuário. Então, nesses casos, é preciso pensar em direcionamento mais abrangente e explicações que atendam às necessidades dos diferentes tipos de público. E levando à consideração de você estar tratando com uma pessoa que não é seu cliente. Então, quando você está presente em ambientes não logados, você pode pensar também ali numa captação de um novo cliente. Então, você tem um viés a mais para trabalhar aí também. E que é justamente que está ali essa questão do... Você pode pensar em ambientes não logados também de executar uma venda ou, no caso, um downgrade, um upgrade. Isso também existe essa possibilidade muito mais dentro de ambientes não logados do que de ambientes logados. Agora, falando em áreas logadas, a gente tem um desafio muito maior aí em relação à construção da linguagem. Porque, nesses casos, é preciso destacar e evidenciar as funcionalidades que podem ser feitas dentro desses ambientes. Porque o chatbot está ali não única e exclusivamente para apresentar um conteúdo ou para ser uma FAQ, porque senão não tinha necessidade você ir lá na página de FAQ. É importante que o chatbot tenha essa questão de facilitar a experiência do usuário. Então, a gente trabalha muito com essas áreas logadas que ele haja dessa maneira. Então, sendo uma linguagem, ela deve apresentar um direcionamento mais específico com o caminho que levem à solução do problema ou à solicitação. Porque, por exemplo, quando você está dentro de um aplicativo e aí você precisa acessar um determinado serviço, você não vai se sentir à vontade se você ler ali na resposta do chatbot ele mandando você fazer o login e aí sim acessar. Porque parece que aquela informação não está correta ali dentro. Então, isso é muito importante a gente pensar. Que quando você escreve para esses determinados ambientes, você tem que ter essa preocupação de entender que o cliente já está logado e ele quer só um direcionamento. Ele não quer que você ensine ele que ele tem que estar logado. Então, isso é muito importante. E essa questão, essa diversidade da informação faz com que a informação pareça estar incorreta. E isso gera uma descredibilidade muito grande para o bot. Parece que não, parece que é só uma informaçãozinha a mais ou uma coisinha a mais, e não. A gente verifica muito isso nas questões de pesquisa de satisfação depois. A gente tem uma pesquisa de satisfação, uma coisa muito negativa, às vezes com um pequeno gap de informação. Isso é bem, bem complicado. Esse é um ponto que eu falo que as minhas palestras, eu comecei a desenvolver esses conteúdos porque eu aprendi muito disso com a mão na massa ali, né? Foi trabalhando todo dia, até porque a gente sabe que essa área de chatbot é uma área que está começando, que está se estruturando muito e está crescendo numa proporção muito grande. Hoje, a empresa qual eu presto serviço, a companhia telefônica que eu estou ativa hoje, ela está presente em 13 diferentes canais. Então, a gente tem 13 versões diferentes de uma mesma resposta. E aí, uma das coisas que a gente só conseguiu identificar o problema, o medo, a dor, foi essa questão da presença em ambiente mobile. A presença em ambiente mobile, ela deve ser vista com uma atenção muito grande, porque a experiência do usuário, ela é muito diferente quando você está num ambiente mobile. E aí a gente tem dois pontos que foram, a gente aprendeu ali muito do, foi, deu um problema muito grande e a gente teve que contornar isso. Que é essa questão do site de direcionamento ser responsivo ou não. Às vezes a gente tinha links ali de sites que não eram sites responsivos. Então, o cliente estava navegando na FAQ, lá estava conversando com o bot e clicava naquele link e ele era direcionado para um site web. E aí, duas coisas são extremamente desprazerosas para o usuário, que é a questão da dificuldade de visualização. Às vezes, você abre um site web no celular e você não consegue ver absolutamente nada. E ainda tem o gasto excessivo de dados. Porque aquilo ali está consumindo os seus dados para carregar uma página que é web e não uma página que é mobile. E a gente vê que a gente tem isso hoje presente em N chatbots. Os chatbots ainda trabalham com a presença, ainda tem um link ali, que é um link, por exemplo, para um portal, e um portal que não é responsivo. Então, isso é uma coisa que é um ponto de atenção muito grande e que, às vezes, não é levado tão em consideração no momento de construção da linguagem. Outro grande desafio aí que está surgindo, principalmente, a gente já está presente aí em dois de maneira mais forte, são os canais de troca de mensagem. Os canais de troca de mensagem principais hoje, onde a gente tem chatbots, são o WhatsApp e o Facebook Messenger. O Facebook, ele ainda te dá um suporte muito maior, ele tem já algumas configurações que são muito mais possíveis para um chatbot.
E o WhatsApp já não. O WhatsApp já é uma plataforma muito nova, uma plataforma cheia de regras e que a gente precisou pensar nessa adaptação de conteúdo de uma maneira toda especial para ele. É, esses canais, é o que eu falei, merecem muito cuidado por dois pontos principais. São os principais players do mercado em ter investimento nesses canais como importante canal de atendimento e relacionamento, porque a gente vê que hoje, acho que é impossível, não tem ninguém aqui que não tenha WhatsApp, ou ninguém que nunca usou o Facebook Messenger. São dois canais que são muito presentes na vida da gente hoje. E para o usuário, esses canais têm se tornado muito presentes e a possibilidade de interação muito rápida, né? Você consegue interagir pelo WhatsApp ou pelo Facebook Messenger no ônibus, no Uber, aqui sentado, você pode estar fazendo essa interação com o WhatsApp. É uma coisa que está cada vez mais presente no nosso dia a dia. E esses canais, por estarem associados ao mundo das redes sociais, eles possibilitam para a marca uma coisa muito importante, que é a possibilidade de trabalhar o branding da marca. Porque você consegue estar ali presente dentro desses canais, não só oferecendo uma solução dos seus serviços ou uma solução do problema, mas também trabalhar a marca e cativar o usuário, né? Você trazer o usuário para o seu mundo como marca. Aí existem alguns pontos de atenção que são bastante importantes quando a gente está pensando na produção de conteúdo mesmo, né? Que é a questão de links amigáveis. O que são os links amigáveis? O uso de links é um ponto que merece atenção e é importante utilizar links amigáveis que possibilitam a identificação se o usuário está em ambiente mobile ou desktop. É justamente você ter links que tem essa questão do são responsivos, ou eles são adaptáveis, ou então, se você não tem essa possibilidade, você sinalizar para o usuário, por exemplo, do esse link é melhor aberto numa versão desktop. Isso é muito importante e isso é uma coisa que a gente tem feito e tem visto acontecer em diversos bots. Outro ponto bastante importante que as empresas ainda não dão muita atenção é o uso de link traqueado. O link traqueado, ele permite que você acompanhe a jornada do cliente, verificando se o cliente finalizou uma compra ou uma transação. Você consegue identificar, a partir de um link traqueado, se o cliente realmente chegou ao final daquele serviço, se ele solucionou aquele problema. Eu acho que hoje as empresas estão muito focadas no entendimento de chatbot só como assertividade, né? Se o bot foi assertivo ou não. E a gente tem N outras possibilidades de métricas e de estudos em relação ao comportamento do usuário que devem ser levadas em consideração. E essa questão do tragueamento dos links, de você acompanhar a jornada do seu usuário, é muito importante e é uma coisa que ainda está sendo implementada nas empresas que estão construindo seus chatbots. Aí, outro ponto bem importante, e aí bem voltado para as áreas já logadas, é a questão do uso de Deep Link. O uso de Deep Link está associado principalmente a funcionalidades presentes em aplicativos e áreas logadas. Na maioria dos casos, ele é exclusivo para já clientes, né? E a apresentação desse Deep Link ela é feita da mesma maneira que um link. Ele não tem muita diferença. O Deep Link ele existe ali para tornar um caminho, depende do desenvolvimento, né? Então, o que que o Deep Link faz? Qual que é o papel do Deep Link? Por exemplo, dentro do meu aplicativo, eu já tenho como a pessoa acessar uma segunda via de conta ou agendar uma massagem. Eu não vou dar todo aquele caminho para ele. Ah, clica no menu tal, vai para o menu tal, todo passo a passo. Não, a partir de um Deep Link, eu já consigo direcionar o usuário. Daquela resposta, já vai direto para o serviço. Aí você pensa, para você como usuário, pô, sim, sensacional, é muito melhor você já ser direcionado para fazer aquilo do que você ler todo aquele passo a passo, meio que decorar aquele passo a passo e depois você ir fazer isso. E é uma coisa que é extremamente simples. Essa criação do Deep Link com a parte de desenvolvimento técnico, ela não é nenhum bicho de sete cabeças. E ainda é vendido muito como dessa forma. A gente vê muito isso dentro das empresas do ah, não, põe o caminhozinho lá explicando. Não, gente, vamos conversar com o pessoal técnico, vamos sentar todo mundo, construir, né? E aí a gente pensar justamente porque isso impacta muito na experiência do usuário. Aí algumas dicas bem voltadas para essa parte de conteúdo mesmo, né? Que eu acho que é a minha principal raiz, até porque eu sou jornalista de formação, que é a questão do conteúdo ser desenvolvido para um canal em específico, você não precisa criar 12 respostas diferentes. Você vai ter 12 versões de uma mesma resposta.
Mas às vezes quando a gente começa a fazer um chatbot, você começa do zero. Você começa ali fazendo um Ctrl-C, Ctrl-V de uma página de FAQ. E o que, que você tem que pensar? Você tem que pensar justamente nisso, Lu. Você ter uma construção para um canal que hoje, a gente, na empresa que eu trabalho, a gente lida com esse nome como um todos. A gente cria um conteúdo chamado todos e depois a gente trabalha no versionamento dele para cada canal, para cada necessidade. Isso é muito importante porque aí você consegue também ter um conteúdo base ali, um conteúdo raiz, que é onde, onde vão estar as informações condensadas de maneira certinha, onde você vai ter meio que para onde correr no caso de uma necessidade de uma atualização, alguma coisa do tipo. Na hora de formatar o conteúdo, é muito importante levar em consideração as limitações. Alguns canais, o ambiente, a questão de exibição. A gente também já viveu muito isso em vidas, em meses passados aí, do, por exemplo, essa questão do Ctrl-C, Ctrl-V da página de FAQ. E aí, a resposta, por exemplo, para um problema de sinal, ela tinha 10 passos para você conseguir recuperar o seu sinal. Você pensa você abrir no seu celular uma resposta com 10 tópicozinhos ali. Não, você não vai ler. A gente não tem esse hábito da leitura mais. Infelizmente, eu acho que é uma coisa que a gente está perdendo, mas que, na verdade, a gente está adaptando. Porque a gente entende que se você abre ali um conteúdo, que ele tem um blocão de texto, aquele monte de conteúdo, aquele monte de informação, automaticamente a gente faz o quê? A gente rola a página e vai lá para baixo e procura o número do telefone. Esse é o hábito que a gente tem. E isso é uma coisa que a gente tem que pensar. A gente, quando está produzindo conteúdo, tem que levar isso muito em consideração. Do tipo, às vezes você pode ser muito mais sucinto, muito mais objetivo e apresentar realmente a informação para o usuário, dar a informação, o que ele precisa. E não ficar enchendo linguiça ou colocando blocos de texto. Então, isso eu acho que é muito importante, principalmente porque a gente está falando de uma presença mobile hoje muito forte. Hoje, grande parte das interações são via mobile, né? Seja ela por aplicativo, por canal de troca de mensagem ou mesmo por sites. Aí esse é outro ponto importante que também aprendi na dor. Aprendi na dor, Master Blaster, porque informações como preço, vigência, validade. Hoje, eu descobri no último meetup que eu fui, que já existem ferramentas onde você consegue programar a informação, para que a informação seja atualizada dentro do chatbot, da resposta do chatbot, e ela mude em determinada data. Eu ainda não tive o prazer de trabalhar com esse tipo de ferramenta. Então, a gente trabalha, por exemplo, o preço. O preço mudou, ele está R$ 9,99 hoje, e amanhã ele está R$ 19,99. E aí você, por um acaso, esqueceu de atualizar lá no chatbot, de R$ 9,99 para R$ 19,99. E o cliente acessou esse R$ 9,99. Pronto, ele vai pagar esse R$ 9,99. Então, é muito importante que essas informações variáveis ou coisas sazonais sejam vistas com maior importância até. Ou então, no caso, hoje, nos dois chatbots que eu trabalho, a gente evita esse tipo de informação. Você direciona o cliente, por exemplo, para um link ou para um site onde ele tem esse acesso aos preços, às vigências, a esse tipo de informação. Porque um conteúdo desatualizado, aí a gente tem aquele mesmo problema. Gera desconforto, gera uma experiência negativa e vai gerar, com certeza, com que o usuário não volte a conversar com o seu bot. Aí um ponto importante relacionado também aos links dentro dessa questão de construção do conteúdo. Os canais, não existe a possibilidade de embedar links na palavra. Então, a gente trabalha muito com o link embedado dentro de uma palavra. Por exemplo, um clique aqui, um vamos lá. O link está ali dentro. A gente embeda esse link e você faz esse trabalho de uma maneira muito mais tranquila. Só que, por exemplo, o WhatsApp não oferece para a gente essa possibilidade. Então, quando a gente estava construindo a base de conteúdos do WhatsApp, por exemplo, não dá para você colocar lá para o cliente http://https/... e aquele link gigantesco. Uma que sugere um desconforto para o usuário também, uma visualização péssima. E, meu, já
a gente não fica muito seguro, né, de clicar naqueles links gigantescos, com aquele monte de letras e números. Você não sabe se aquilo ali realmente está certo. Então, a gente trabalha com ferramentas de encurtamento de link. Hoje, existem N ferramentas que são gratuitas, o Google mesmo tem. É, e isso faz com que a visualização para o usuário seja muito mais positiva e seja muito mais agradável. Então, uma experiência muito mais positiva do que qualquer outra coisa. Outro ponto do embedando os links é que os links, é importante você usar termos com call to action para induzir o usuário justamente a clicar naquele link, a ir para aquela página, a ir para aquele serviço. Porque, afinal de contas, o chatbot não está ali só para te jogar a resposta. A gente tem, querendo ou não, métricas por trás disso, acessos. Alguns chatbots hoje já fazem operações de venda, já fazem operações de transação. Então, é bem importante isso. E essa questão do negrito também, isso para a questão visual faz muita diferença. Em alguns canais, por exemplo, a gente tem a possibilidade de trabalhar com letras diferentes, com formatos diferentes. E isso facilita bastante. Mas existem canais que nem o WhatsApp, por exemplo, que a gente não tem, a gente só tem... O WhatsApp, ele é pura e exclusivamente quase um bloco de notas, assim, né? O como a gente cadastra o conteúdo no WhatsApp hoje é quase um bloco de notas. Ele tem a possibilidade do negrito e do itálico. Nada mais do que isso. Então, a gente tem que reforçar determinadas informações e a gente aposta aí nesse uso desse tipo de visualização, por exemplo. Aí, outro ponto importante, super importante, é a questão do link estar sempre atualizado e com o direcionamento correto. Porque isso é uma coisa que a gente que trabalha com conteúdo, e a gente como usuário também, tem nada pior do que você acabou de ler toda a resposta, e aí você clica no link e o link vai lá e te dá para uma página que não existe mais. Você gerou ali uma extrema insatisfação que vai fazer, provavelmente, o usuário pegar o telefone e ligar lá. E ainda ele vai ligar pé da vida já. Por quê? Porque ele teve uma experiência péssima, ele não encontrou a informação que ele queria naquele canal e ele precisou procurar um outro canal de atendimento, por exemplo. Então, links atualizados são, assim, uma coisa que não podem não acontecer. E aí, o que eu comentei já desde o começo, quem me conhece, tem algumas pessoas aqui que já trabalharam comigo e sabem, que eu falo que muito do que eu aprendi hoje, muito do que eu passo de conhecimento, eu não aprendi com amor dentro das empresas que eu trabalhei. Eu acho que a gente vem construindo esse mundo de chatbots e essas dores e aflições são a melhor maneira que a gente aprende hoje dentro desse mercado. E principalmente pelo fato de estar dentro de grandes companhias. As companhias têm um pensamento hoje de que são diversos chatbots, são diversas situações, mas não. Às vezes o chatbot é um só e ele precisa estar amarradinho, ele precisa ser construído de uma maneira única. E isso é muito importante. E aí são algumas das minhas dores e aflições construídas ao longo desses 2 anos de UX Writer. E esses são os principais desafios que eu venho enfrentando nesses 2 anos de história aí, né? Que é fazer com que todos os envolvidos, e aí sejam eles área de negócio, desenvolvedores, área técnica, área de marketing, equipe de análise de dados, que todo mundo entenda que o conceito do bot é o mesmo e que a experiência pode variar de acordo com o canal. A gente já passou por situações, no momento de uma construção de um fluxo, a gente tinha antes a ideia de que o pessoal de UX Writer faz um pedacinho, o pessoal de Dev faz outro pedacinho, o pessoal de Back faz um pedacinho, o pessoal de Front faz outro pedacinho, o pessoal de UX Designer faz outro pedacinho. E aí depois, posteriormente, a gente vai juntar tudo isso e construir o fluxo. Pã, não. Não é assim que funciona. A gente teve essa experiência quando a gente implementou segunda via, a emissão de segunda via nessa companhia telefônica que eu trabalho. A gente implementou o transacional de segunda via. E foi construído dessa maneira. O pessoal de UX Writer fez o texto, aí o pessoal de front fez uma coisa, o pessoal de back fez outra, e o pessoal de designer fez outra. A hora que a gente foi juntar, nada encaixava com nada. Era tipo um Frankenstein, assim. A gente teve retrabalhos exoméricos, de semanas, justamente para fazer um fluxo simples.
E a gente teve um retrabalho muito grande pensando nisso. E aí a gente teve uma segunda implementação de transacional, que foi o transacional de recarga. E aí a gente pegou e fez o quê? Sentou em uma única mesa, um representante de cada área. Vem aqui você de back, vem aqui você de front, e vamos pensar na jornada do usuário todo mundo junto. Vamos construir o texto já pensando como que é o canal, qual que é a limitação técnica, qual que é o design, vamos construir isso tudo junto. Em 2 dias a gente estava com o fluxo implementado. Claro que tiveram alguns momentinhos de volta, resolve, mas a construção foi tão mais fácil. Por quê? Porque estava todo mundo junto ali. A gente não pensou cada um na sua área, cada um com a sua cabeça. Eu acho que hoje a construção do chatbot, ela é muito isso. Deixar claro, aí um outro ponto importante, é deixar claro que o conteúdo apresentado não será o mesmo e precisa ser adaptado de acordo com o canal. Isso é uma coisa que a gente lida de uma maneira muito difícil, às vezes, com as áreas de negócios dentro da empresa. Porque a área de negócio, ela acha que, não, mas eu quero que explique o meu produto com todo o passo a passo. E não. Às vezes, dentro, eu tenho uma limitação técnica ou eu tenho uma limitação de design mesmo, uma limitação de canal, que eu não posso ter um texto de 10 linhas ali para apresentar ou eu não posso ter 4 ou 5 botões. Então, é muito importante alinhar as expectativas do que é o chatbot junto com todas as áreas envolvidas. Aí, justamente esse ponto do canal do volume de informação, Atentar para que as informações principais e essenciais estejam sempre presentes. Porque, às vezes, a gente se atenta tanto a do colocar tanta informação e o que o usuário realmente quer não está ali. Eu acho que, hoje, o principal insumo que a gente tem para a construção de conteúdo para chatbot é a interação do usuário. É a gente saber o que o usuário está precisando, o que o usuário está procurando dentro do seu canal. A gente aprendeu muito isso também nessa companhia telefônica, porque a gente tinha uma base de respostas com 450 respostas. Eu tinha 450 conteúdos diferentes para o meu chatbot entregar para o usuário. Só que assim, de verdade, a gente reduziu hoje para 160. Porque mais de 200 daqueles conteúdos eram conteúdos que interessavam para a empresa e não para o usuário. E isso é muito difícil. É muito difícil você fazer com que o cliente, com que a empresa entenda que o usuário é o seu principal ali. O que ele procura tem que estar lá. E que o termo, o como ele procura, tem que estar apresentado ali. E é difícil, às vezes, você falar para o cliente lá, ninguém sabe nem que o seu produto existe. Não existe, não adianta ele estar presente ali, porque ninguém vai procurar. E a gente tinha informações nessa... Um exemplo clássico do... A gente construiu isso com base no... fulano pediu para criar um conteúdo, ciclano pediu para criar um conteúdo. A gente tinha, por exemplo, como é uma companhia telefônica, a gente tem um problema aí de problema de linha. A gente tinha 5 respostas diferentes. Uma que era linha muda, linha com ruído, linha com problema, a outra, linha com falha. E assim, eram 5 respostas diferentes, onde o bot, se você falasse problema de linha, o bot simplesmente virava ali e falava, e agora? Qual que é o problema que ele tem? Pode ser que está mudo, como pode ser que está com ruído. E a resposta dessas 5 FAQs diferentes era igual. Então, você gera aí um gap de assertividade, que por quê? Porque não foi pensado na hora da construção da árvore, na hora da construção do conteúdo. A gente viu que dessas 5 respostas, dessas 5 diferentes, essas 5 versões diferentes que estavam construídas ali dentro do bot, uma só. É um problema de linha, é um problema de voz. E aí você direcionar todas as interações do usuário, independente de ser problema de ruído, problema de estar mudo ou qualquer coisa desse tipo, você direciona para a mesma resposta. Isso faz com que seja muito mais assertivo. Aí, manter a comunicação entre todas as áreas envolvidas na criação, desenvolvimento e manutenção. Isso é um desafio também, porque a gente entende hoje que a galera de conteúdo tem uma cabeça, a gente tem um viés muito mais de humanas, o pessoal de conteúdo e de designer, que é diferente, às vezes, do pessoal de desenvolvimento, o pessoal de técnica. E cada um
quer vender sardinha para o seu lado. Cada um quer ter a sua vantagem, né? Então, é muito importante que essas áreas estejam integradas ali e tenha uma comunicação entre elas. A gente tem um problema muito grande hoje de retrabalho, às vezes, justamente por essa falta de comunicação. Porque você constrói toda uma base de conhecimentos, você às vezes constrói respostas, constrói todo um texto, e aí chega lá e não dá para implementar porque a gente tem uma limitação técnica. Essa limitação técnica sempre existiu. Se ela tivesse sido alinhada lá no começo, a gente não teria nem construído determinadas coisas. Então, essa questão da comunicação entre as áreas é extremamente importante. E antes da implementação de novas funcionalidades e alteração nas existentes, estudar possíveis impactos. Isso é das principais dores do ser humano que trabalha com chatbot. Porque simplesmente, vamos implementar um novo transacional lá, vamos fazer o usuário ter acesso aos dados dele de consumo, por exemplo. E aí você chega lá, você faz todo o fluxo, toda a construção de conteúdo, você chega na área de negócios, chega em toda... a gente não vai te liberar o acesso a esses dados? Você perdeu, às vezes, uma semana de trabalho construindo esse fluxo e você não tem acesso. Eu passei por uma experiência logo no meu começo de UX Writer, numa seguradora, onde a gente foi lá implementar, a gente foi fazer uma POC, né, de um chatbot dentro do aplicativo. E era um aplicativo que eles queriam, é um aplicativo de atendimento dessa seguradora, e eles queriam que esse chatbot fizesse o serviço de solicitação de sinistro, né, de chamar o guincho e fazer todo esse serviço. Construímos todos os fluxos, pensamos em todas as FAQs, todos os conteúdos. Aí, com 2 meses, mais ou menos, dessa POC, a gente chegou lá e falou, agora a gente precisa acessar o legado de vocês, a gente precisa acessar os dados de vocês para poder captar quem é esse cliente, aonde ele está. Não, isso é uma informação que a gente não passa para ninguém, que a gente não oferece para ninguém. Então, como que você quer que a gente faça tudo isso? A gente passou 2 meses construindo um chatbot e aí chegou nesse dia eles, não vai ter acesso à nossa área, ao nosso banco de dados. Você é louca? E aí você pega o chatbot, guarda na caixinha e vai embora. Porque foi justamente isso, Du. A gente não conversou antes, a gente não pensou que para tudo isso, para implementar tudo isso, para colocar isso no ar, precisaria desse acesso. E a gente concorda plenamente. A gente está hoje, a Everest está hoje presente em empresas bancárias, que, claro, existe uma proteção de dados. Então, antes de pensar em qualquer implementação, em qualquer funcionalidade, a gente precisa entender se a gente vai ter realmente a possibilidade de acessar aqueles dados. Não adianta eu querer vender o mundo, entregar o mundo no chatbot, se eu só tenho uma informação factual, se eu só tenho uma informação de texto. É bem complicado isso. E aí, pensar na evolução do canal e adequação da linguagem de acordo com as tendências de mercado e necessidades do usuário. A gente vê que essa variação, principalmente de tendência de mercado e de canal, faz com que o usuário interage de maneira diferente. É meio que a gente, quando está no metrô e na CPTM. A gente consegue ser uma pessoa no metrô e outra pessoa na CPTM. É incrível como existe isso. E no chatbot é a mesma coisa. As pessoas têm esse costume, por exemplo, no portal web, no portal desktop, de contar toda uma história para pedir uma segunda via de conta. Eu fui lá passear com meu cachorro e lá, e aí a minha tia atravessou a rua, e aí o gato veio em cima do cachorro e não sei o que lá, e aí minha conta de telefone caiu na água e perdi, e eu queria a segunda via da minha conta. Ele contou toda uma história até pedir essa segunda via de conta. Agora, quando ele pede essa segunda via de conta, por exemplo, no aplicativo, ele vai lá e quer minha conta. Então, a gente tem que entender que o bot tem que ter essa programação, tem que ter essa linguagem e tem que ter essa adequação. Essa questão de pensar na evolução e na adequação da linguagem também está muito voltada para o uso, por exemplo, de emoji. A gente tem estudos hoje, tem outros UX design, outros UX writers que trabalham comigo, que eu conheço também de outras empresas, que já estão fazendo um estudo chamado emojeria, que é justamente essa comunicação pelo emoji. Só que assim, não dá para eu ter um uso de emoji em determinadas situações. O cara entra lá no chatbot querendo fazer um cancelamento. E aí eu mando lá um sorrisinho do... Você quer cancelar essa linha?
Ou então o cara teve uma divergência no valor da conta. E eu entro lá e mando, ah, sua conta veio errado? Uma piscadinha. Mano, você vai ficar muito puto. Eu ficaria muito puta. Então, é justamente isso. Essa questão da linguagem, ela tem que ser pensada de uma maneira muito particular. Parece muito simples, parece... Ah, é só escrever um textinho. A gente ouve muito isso, que construir conteúdo para chatbot ou até para mídias sociais, não, é só fazer um textinho. Só que não, o desafio vai além. O desafio vai você fazer um texto que gere uma experiência bacana e que entregue aquilo de uma maneira realmente efetiva para o usuário. Aí, esse momento, eu vou abrir para perguntas. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma dor, alguma aflição em relação ao que eu falei. Eu acho que é bem... Eu meio que exponho aqui uma coisa que a gente está construindo muito, sabe? Eu acho que essa área de chatbot é uma área que está crescendo muito. A gente vê que, hoje, a empresa que eu trabalho, eu já fui uma equipe, eu já fui uma pessoa sozinha dentro da área. E hoje a gente já tem 14 profissionais dentro da área e que estão vindo de diversas áreas diferentes. Eu acho que isso é um desafio também. A gente tem profissionais formados em jornalismo, em publicidade, em rádio e TV. Então, é importante porque, assim, cada um vem com a sua bagagem. E a gente está construindo muito esse mercado de linguagem, esse mercado de... essa importância da linguagem, né? Eu já passei por situações onde a empresa comprou esse projeto de chatbot e aí foi dito, ah, a gente tem um UX-Writer que vai junto com o pacote. Ah, não precisa de UX-Writer. Eu já tenho todos os meus textos de FAQ e está tudo ótimo. E beleza, implementaram o chatbot, colocaram o chatbot no ar e aí você falava oi para o chatbot. Tinha hora que ela te falava oi, bom dia. Aí daqui 2 minutos você mandava oi de novo. Ela falava oi, boa noite. E assim, se você perguntasse, cada hora ela te dava um oi diferente. Oi, bom dia, oi, boa tarde, oi, boa noite. E aí me ligaram, uma sexta-feira à noite, me ligaram do tipo, mano, tá pegando fogo lá no chatbot porque a assistente virtual tá louca, cada hora ela responde uma coisa diferente, ela tipo, mano, o relógio dela tá enlouquecido e a gente precisa entender o que tá acontecendo. Falei, ah, beleza, me manda a árvore de conhecimentos, né, a base de conhecimentos, a árvore de estrutura dessas respostas, que eu vou tentar dar uma olhadinha no que foi. Eu só abri o arquivo e vi que tinha 3 respostas cadastradas. Uma bom dia, uma boa tarde e outra boa noite. Só que assistente virtual não tem relógio, gente. Quando você digita oi lá, ela não olha no relógio dela e faz assim, do tipo, ah, agora é bom dia. Não, por isso que a gente trabalha com conteúdos genéricos para esses assuntos. A gente tem aí um outro assunto até, que são os chitchats, que são justamente esses conteúdos genéricos que a gente tem que ter. Que são conteúdos que são abrangentes, mas que tornam o fluxo de conversa muito mais agradável e fazem com que aquilo pareça realmente uma conversa. Porque eu acho que isso é um ponto muito importante. É isso que eu vendo para todo mundo e palestro a todos, falo a todos os cantos, que é construir conteúdo para chatbot é construir conversa. É construir relação. Eu acho que esse é o principal ponto aí. E aí, se alguém tiver alguma pergunta, fica à vontade. Aqui tem os meus contatos, meu LinkedIn, meu e-mail, meu WhatsApp. Depois, quem quiser também, meu cartão, só pegar comigo. Tô aí. Opa! Tá falando? Tá. Tô aí também. Acho que a gente está construindo muito material, a gente está construindo muito essa base de conteúdo. Então, quem tiver qualquer coisa para opinar, para colocar que achou, ah, achei que faltou falar disso, achei que faltou falar daquilo, me procura, me fala, porque a gente está super aberto, acho que justamente para construir esse mercado e para trocar conhecimento aí. Parabéns, meu nome Obrigada. É Igor. São 2 perguntas, mas são meio relacionadas. Você falou que era um equipe, agora está num time de 14 pessoas, então a questão é possível startups, iniciantes no mercado, com pouco investimento, conseguir desenvolver uma tecnologia de chatbot, implementar algum atendimento com chatbot? A outra questão é, faz mais sentido desenvolver isso in-house, terceirizar? Como que você vê seu ponto de vista sobre esse ponto?
Eu acho que sim. Eu, para a primeira pergunta, acho que a questão de startup, eu acho que é um mercado que está crescendo muito até. Hoje, eu conheço pelo menos umas 3 startups que já estão entrando nesse mundo de chatbots. Hoje, a gente já tem a possibilidade, a gente já não precisa mais de grandes players, às vezes, para fazer isso. Hoje, dentro de algumas companhias, já estamos desenvolvendo motores cognitivos próprios. E que, às vezes, você não precisa ter um investimento num Watson, num Lewis, por exemplo, para implementar um chatbot. Hoje já é possível você fazer isso com linguagens muito mais simples. Existem empresas bastante focadas, principalmente para pequenas empresas, justamente. Empresas que estão construindo chatbots, que são bem focadas para pequenos negócios. Porque, às vezes, você não tem essa questão do investimento, de você ter uma equipe técnica enorme, todo um desenvolvimento. Então, hoje já é um mercado que está crescendo muito e, para startups, eu acho que é bastante interessante. É um mercado que vale muito investimento também. Porque ele não é uma coisa extremamente técnica. O desenvolvimento técnico é necessário, mas é um desenvolvimento que cabe a poucas mãos. Assim. É possível desenvolver em poucas mãos. E aí, para a questão de desenvolvimento in-house ou uma empresa terceira, eu acho que é muito pensar no foco do seu negócio. E, principalmente, no o que você quer com o chatbot. Eu acho que esse é o principal viés. Antes de implementar um chatbot, você precisa entender qual que é o motivo de você estar implementando ele. Você quer esclarecer dúvida, você quer prestar um serviço. E isso faz com que você consiga identificar se você consegue fazer isso dentro de casa ou fora. E quando você vai fazer dentro de casa, eu acho que o principal ponto é que as pessoas estejam envolvidas e engajadas no negócio. Porque hoje a gente vê que, às vezes, acontece do muito querer puxar para um lado ou para o outro. E, às vezes, a gente esquece do principal, que é o que eu sempre falo, que é a experiência do usuário. O chatbot, ele está ali, ele é um atendente. E o atendente, ele tem que estar sempre disposto e sempre disponível para a pessoa, para o cliente final. Eu acho que isso é bastante importante. Certo? Então, para fechar. Muito obrigada, gente. Obrigada pela paciência aí. E até mais, até uma próxima oportunidade.